foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me espanar? Eu te pegava no quarto, te fazia delirar. Te chamava de gostosa, era mordida sem parar. E além de tudo, tu que quis terminar. E além de tudo, ela quis me largar. Hoje em dia não dá. Caramba, ZK, vai. Quem foi que disse pra tu me espanar? Eu te pegava no quarto, te fazia delirar. Te chamava de gostosa, era mordida sem parar. E além de tudo, tu que quis terminar. E além de tudo, ela quis me largar. E hoje em dia não dá. Caramba, ZK, vai. Então solta!